care vă lăm mă pui. Citele să nu vă cambiază un pic. Ordenou a destruição tanto da droga apreendida. Este é um processo que conta por causa da necessidade da transparência com o envolvimento de peritagem internacional. Estão os nossos tradicionais parceiros de cooperação, o caso da Interpol, da DEA e do ONU-DC, e também de entidades diplomáticas que estão sediadas no nosso país. Estão também representantes de outras forças, de outros órgãos de polícia criminal e outras agências de desenvolvimento que trabalham em estreita cooperação com a polícia judiciária. Este procedimento é que se levou desde, digamos, o acondicionamento, a pesagem para certificação, que a quantidade apreendida é a quantidade, portanto, a ser destruída. Os testes que são necessários serem feitos logo após a retirada do cofre e também no terreno, a boca, portanto, do forno de incineração. Estes procedimentos foram observados, a droga, portanto, está neste momento, precisa que vocês puderem testemunhar, a ser destruída, e vai-se assim concluir esta diligência de natureza processual. A representante da ONU-DC na Guiné-Bissau dizia que salienta, elogia a lisura do processo. O processo foi transparente, mas espera que daqui para a frente haja a conclusão da fase de investigação criminal. Em que pé é que está o processo? O processo continua a
seguir seus termos. Como vocês bem conhecem os procedimentos da Polícia Judiciária, esta não é a primeira operação, já são tantas outras operações. É um processo de inquérito, já conheço os primeiros, digamos, detidos, mas a investigação não para por lá. Continua. Estamos a trabalhar fortemente neste sentido e pensamos que nos próximos tempos ainda, portanto, poderemos ter resultados bastante mais salientes ao abrigo deste processo. Acha que a incineração vai acarretar algum custo ao governo de Inês? A incineração são custos de natureza operacional, né? Porque hoje também temos, por necessidade de serem observadas algumas medidas e respeito a alguns requisitos, por isso existem hoje procedimentos operacionais padrão para este processo. A ter em conta fenómenos como danos ambientais possíveis de serem causados, no sentido de poderem ser mitigados ainda mais, a questão do respeito dos procedimentos de segurança, é toda uma logística que de facto envolve certo custo e está a ser assegurado por todas as entidades, desde o Ministério da Saúde, que tem representantes aqui, o Ministério do Interior, com todas as suas forças, incluindo o Serviço de Proteção Civil, para assegurar. Também estamos com os nossos parceiros do Sociedade Civil, a Liga Guineense, a Sociedade Civil mesmo, a organização, e o Observatório de Luta contra a Droga e Toxicologia, além dos nossos parceiros de cooperação tradicionais. Diretor de Polícia Judiciária, esclarece-me uma dúvida. Fala-se que a droga que foi apreendida não é a droga que foi apresentada, é a quantidade que foi que está aqui a ser apresentada. Fala-se. Não, eu penso que estes rumores nem devem ser levados em conta, porque para quem conhece a credibilidade da Polícia Judiciária e a forma como a Polícia Judiciária tem trabalhado, não é de hoje, sabe-se. Eu penso que vocês viram a quantidade. Imagina então a propalada, portanto, quantidade lesiva 5 toneladas num avião, num jet daqueles. Penso que não tem sentido, não é? E, independentemente disto, desde a primeira hora a imprensa foi implicada. Desde a primeira hora, desde a primeira apreensão, os primeiros minutos, a imprensa esteve presente. A imprensa pôde acompanhar, demos toda a liberdade por uma questão de transparência. Então eu penso que não há dúvidas para isso. Lamentamos muito, lamentamos de facto muito. Nesta fase nós compreendemos a dinâmica do nosso país. Estamos a boca das eleições, há muita política à volta, mas nós somos sempre uma instituição neutra, independente, queremos continuar o nosso foco. Eu penso que vocês puderam testemunhar, aliás, a transparência deste ato revela isso mesmo. Portanto, eu penso que falou-se ainda, inclusive, em outros aspectos, como ninguém, nós temos os autos, todos assinados pelos próprios suspeitos. A questão não era essa, nem sequer. Subitamente começamos a ouvir aí na imprensa, o que deixa de facto muito a desejar. Alguém quis dizer que alguém quis, no abrigo, portanto, no desenrolar disto, alguém quis que se acrescentasse como cota para o processo uma quantidade menor, ou seja, que se dissesse que dos advogados, né, pudessem dizer que tanto a quantidade apreendida era X, digamos, eram 400 quilos. Mas, na verdade, vocês sabem que a quantidade é maior e está declarada pela polícia que a quantidade é maior. Não se falou numa quantidade superior, tentou-se falar numa quantidade menor. E a polícia apresentou que é aquela que é a quantidade que vocês puderam ver desde os primórdios, desde os primeiros minutos desta operação. Portanto, algum advogado tentou que se incluísse nos autos uma quantidade menor ou quantidade... Se declarasse uma quantidade. Isso aconteceu? É estratégia. É estratégia da defesa. A defesa sempre pode declarar o que quiser. Portanto, nós não sabemos em que fizemos constar. A declaração deles. Isso aconteceu? Sim. Aconteceu no processo, solicitaram que, portanto, se fizesse menção que a quantidade que trouxeram era menor. Portanto, nós fizemos constar que, na verdade, não era isto. Mas não é questão do segredo do inquérito, não podemos aqui dizer, portanto, anunciar pessoas nos autos. Isto é uma questão de segredo profissional. Na execução desse processo, recebeu alguma pressão?
Guarda Defesa. O diretor recebeu alguma pressão na execução desse processo? Não, não. A Polícia Judiciária sempre trabalha da sua forma, sem alguma pressão. Aliás, nós já marcamos o nosso espaço. Eu penso que não há espaço em nenhuma pressão. Continuamos a trabalhar com toda a naturalidade possível, em sinergia com os nossos advogados, com os nossos parceiros de trabalho, tanto parceiros internacionais. E temos tido todo o apoio de todas as entidades, temos tido o apoio do próprio governo. Eu penso que é uma demonstração. O que se deve, do meu ponto de vista, enaltecer aqui é a importância do combate e da contribuição da Guiné-Bissau na luta contra a criminalidade organizada. A droga, nós estamos a tirar, como vocês veem, estamos a tirar do mundo, do mercado ilícito de drogas, uma quantidade considerável. Esta quantidade seria destinada a mercados nacional e internacional. Portanto, seriam pessoas que estariam em contato com este tipo de estupefaciente. É uma luta, é uma contribuição muito importante em matéria de saúde pública, poder afastar essa quantidade considerável do mercado. Eu penso que é este esforço que se deve ser visto. Os países hoje têm lutado para isso. O que se deve perguntar é, de facto, que meios é que estão a ser criados, que condições é que estão a ser criadas para que a polícia possa continuar a fazer o seu trabalho em sinergia. Portanto, estes aspectos são fundamentais. E gostaríamos de ter, de parte de todos os atores, quer da comunidade internacional, quer dos parceiros de desenvolvimento, do próprio governo, engajamento muito firme na criação de condições para um efetivo combate à droga. O problema da droga é um problema mundial, é um problema de natureza mundial, é um problema da saúde. É preciso serem criadas condições. Aí também a imprensa joga o seu papel na prevenção. Nós temos investido muito em campanhas de sensibilização, em situações de natureza operacional como estas que envolvem um combate cerário. E a nossa determinação vai continuar, que já é conhecida, o nosso trabalho vai continuar. Queremos aqui dar garantias que este processo vai até o fim e dizer que podem contar. Portanto, todo o processo que foi aqui executado foi um processo altamente transparente, e vocês puderam testemunhar, é com base nisto, com base nestes valores de integridade institucional, é que nós queremos continuar a fazer o nosso trabalho. Ligado à Rádio TV Bantabá e esteja informado e atualizado 24 horas por dia. www.radiobantabá.com